Olá pessoal, boa tarde, espero que estejam todos bem. Meu nome é Larissa, eu sou responsável por eventos aqui no Reactor São Paulo. E para você que quer se conectar aqui com a nossa equipe, trazer sua comunidade, o seu evento para o Reactor, aponta o celular aí na tela para esse QR Code, que ele vai direcionar vocês para o nosso link, tá bom? Para saber mais sobre o Reactor e também se conectar conosco. E também, pra, se você quiser ficar por dentro de todas as novidades do Reactor, acompanhe nossos eventos e assine nossa newsletter. Que assim você vai receber tudo aí para vocês acompanharem, tá bom? Na sessão de hoje, teremos a Jaque dando continuação ao assunto DevSecOps aqui no Reactor. Hoje com Azure DevOps e Azure. Antes de começarmos, tenho algumas informações para compartilhar com vocês. Peço que leiam o Código de Conduta da Microsoft. Resumidamente, que todos sejam amigáveis e respeitosos com todos, incluindo os palestrantes. O Reactor é um lugar onde todos são bem-vindos. Peço também que respondam a nossa pesquisa sobre conteúdos, temas e tipos de eventos. É bem rapidinho. E caso ainda não tenha feito o check-in neste evento, Peço que façam no link que já está aí no chat para vocês. Mais algumas rápidas orientações. Este evento é gravado ao vivo e estará no YouTube nas próximas 48 horas. Usem o chat para dúvidas, perguntas ao longo de todo o evento, que a Jaque vai tentar responder aqui a todas as dúvidas de vocês. E vou compartilhar também mais alguns links aí no chat da referência, de material de referência. Do Microsoft Learn, a este conteúdo de hoje. E também as páginas do Reactor São Paulo, no Meetup, YouTube, Facebook, no Twitter. Inclusive também os links em que aqueles QR Codes que eu mostrei para vocês agora são direcionados. Bom, então vamos lá, vou trazer a Jaque aqui para vocês. Obrigada. Bom, boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos aí à nossa segunda sessão, É nosso tema aí do mês referente a DevSecOps. E hoje, dando continuidade à nossa sessão de ontem, ontem, só para a gente revisar um pouquinho, para quem perdeu, né, tiver a oportunidade de assistir posteriormente à nossa primeira sessão, nós falamos um pouquinho sobre a cultura de DevOps, cultura relacionada à segurança com DevOps ali também, entrando nessa nova cultura de DevSecOps. Nós falamos sobre soluções, falamos de práticas relacionadas, né, o porquê de trabalhar, quais são, qual a importância de trabalhar aí com, as, com esses conceitos. E agora, claro, hoje nós vamos dar sequência falando um pouco um modelo mais de hands-on. Ou seja, nós vamos trabalhar, fazer mão na massa uh, referente a algumas, é, algumas dessas soluções que nós mencionamos ontem. Então, a gente vai falar um pouquinho hoje do Azure DevOps, vai falar um pouco do Azure... Vai falar um pouquinho aí também sobre algumas soluções parceiras aqui também é, com a Microsoft, que você pode encontrar nas próprias documentações da Microsoft, como nós podemos implementá-las dentro do nosso ambiente. Ok? Bom, mas rapidinho, antes de eu começar aqui a nossa prática, deixa eu passar só aqui a minha tela rapidinho e apresentar para vocês. Né? Então, caso alguém perdeu a sessão aqui de ontem, apresentar aqui rapidamente. Eu sou a Jaqueline Ramos, eu trabalho aqui na Microsoft como Microsoft Technical Trainer. Então, aqueles treinamentos né, oficiais para certificações que vocês encontram em diversos centros de treinamento aqui em São Paulo ou em outros estados também, nós temos é, programas da Microsoft para nossos clientes e parceiros, onde nós temos um time gigantesco no mundo todo, de vários e inúmeros instrutores, assim como eu e muitos outros aqui no Brasil e no mundo todo. Hoje nós ministramos treinamentos oficiais, de certificações oficiais da Microsoft. Ou seja, ministrando treinamento de um AZ-104, de um AZ-204, 400, que é de DevOps, e muitos outros. Então, pode ser que eu acabe encontrando com alguns de vocês, espero aí, em algumas classes aqui, o no nosso time da Microsoft. É, eu também sou instrutora LinkedIn Learning, é um assunto que vem, o meu curso, que está publicado lá, vem totalmente de encontro com o nosso tema aqui, referente a DevOps, DevSecOps, esse treinamento é voltado à, à introdução da ferramenta, a nossa solução do Azure DevOps. E depois eu compartilho o link aqui também, em quem tiver interesse, possa executar esse treinamento. O treinamento tem praticamente umas duas horinhas, é bem rapidinho, e é todo, todo o conceito de todas as features que nós temos ali na nossa solução do Azure DevOps. É, anteriormente, já fui também Microsoft MVP, então pode ser que vocês encontrem alguns materiais aqui no YouTube, em alguns outros canais também, é, de temas que eu venho sempre falando sobre DevOps e também muitos outros relacionados à nuvem em si. É, sou participante também de parte de coordenação e também como palestrante de algumas comunidades tecnologia, sendo algumas delas principais, a comunidade de Developers BR e também a Unmaker's um Code, comunidade voltada para mulheres em tecnologia. Deixo aqui o meu contato pessoal, a linkedin, a rede social que eu sou um pouco mais ativa. Então podem, inscreva-se à vontade aí, quiser entrar em contato. Sejam dúvidas que tenham aqui dessa palestra, nosso bate-papo, ou também eu tenho um papo aí sobre Azure ou mesmo sobre DevOps. Bom, mas para que a gente possa começar aqui então, como eu mencionei um pouquinho ontem no nosso bate-papo de, é, nosso bate desculpa, bate-papo de ontem, nós vamos hoje seguir mais na prática. Então o único slide que eu tenho aqui é este aqui para poder apresentar para vocês hoje. Por quê? Nós vamos abordar aqui o tema totalmente sobre Azure DevOps. Claro que também, como eu tinha comentado, a parte de Azure, em alguns momentos aqui, e algumas outras soluções que nós vamos aprender um pouquinho. Alguns tipos de integrações que nós temos ali com Azure DevOps. Azure DevOps. É, ontem nós aprendemos também que no Azure DevOps nós não temos, não temos alguns itens. Uh, já pré-integrados, relacionados a Azure, porém soluções específicas para fazer um scanner de código, por exemplo, eu não vou ter nativo isso no Azure DevOps. Se fosse um GitHub, ele já teria nativo, que, vai, que será nosso tema de amanhã. Então, aqui o nosso objetivo hoje é que a gente possa explorar aqui uma pequena esteira, um pequeno pipeline que nós vamos aplicar desde um projeto. Eu vou lá no Visual Studio, vou publicar esse projeto vamos levar ele para o Azure Repos, no Azure DevOps, vamos é, fazer a importação dele, é, desculpa, fazer um commit inicial dele, na verdade, vamos depois criar um pipeline, neste pipeline vamos colocar aqui algumas validações, sendo algumas dessas validações, é, algumas dessas ferramentas, algumas dessas soluções como um white source bolt, ou mesmo um sonar cloud, ou uma parte de pipeline de release, colocar até um processo de release gates, e trabalhar até com outras soluções conectadas, por exemplo, soluções de segurança em si, como o Azure Key Vault, eu trazer, conectar ainda com o meu pipeline, como eu posso é, consumir chaves que eu armazene, segredos que eu armazene diretamente do Key Vault, e, claro, o nosso Microsoft Defender for Cloud. Nós vamos explorar ele na reta final aqui da nossa, nossa palestra, para a gente conhecer um pouquinho mais sobre ele. E, claro, um outro item que eu esqueci de comentar, que é a nossa parte de políticas no Azure. Então, vamos ver aqui, esse é um resuminho aqui de alguns itens que nós vamos explorar de acordo com o nosso tempo aqui na palestra, mas vamos conseguir explorar todos eles é, tranquilamente. Então, vamos lá, vamos começar. Então, deixa eu só tirar aqui essa apresentação, só, opa, esse aqui não, esse <laughs> aqui são as referências ainda. Então, deixa eu tirar só um pouco essa apresentação, e agora, pessoal, como a gente vai começar, né? Primeiramente, antes de eu entrar no Azure DevOps, depois eu vou compartilhar uns linkzinhos para vocês, que é Jury DevOps, quando você quer é, iniciar um trabalho com ele, você pode criar uma conta gratuita. Essa conta gratuita, você tem direito a cinco usuários, o seu usuário mais quatro usuários gratuitos. Gratuitos, nós falamos, é um acesso full, acesso de desenvolvedor. Mas a partir do sexto usuário, você vai pagar, vai ter um valor específico por mês por usuário. Então, cinco usuários gratuitos ali para você utilizar, aproveitar ali a ferramenta, a nossa solução. Mas. Para, para que eu possa levar alguma coisa lá para o Azure DevOps, né? Numa feature, por exemplo, de um Azure Repos, eu posso fazer isso. Bom, para a gente possa fazer isso, fazer isso, tem que ter um projeto, né? Para a gente publicar ali, versionar esse projeto. Ontem eu mencionei muito nessa primeira sessão nossos tópicos, bastante algumas práticas, como por exemplo um version o version control. Version control é a prática que eu vou levar o código ali para algum repositório, sendo um Azure DevOps, um Azure Repos ou mesmo um GitHub. Ou alguma outra solução de mercado aí também. Então, vamos criar um projeto rapidinho? Então, eu vou pegar um projetinho aqui, pessoal. Claro que eu vou dar um zoom aqui na tela, aqui para a gente, tá? Então, vocês estão vendo aqui na tela do lado esquerdo uma aplicação que eu vou criar no tipo AspNet Core, um Web App. Isso aqui não tem nenhuma customização, é só uma aplicação para a gente possa levar e fazer algumas validações com ela, diretamente no Azure DevOps. Claro que eu também já tenho uma aplicação já hospedada por lá, um outro tipo. Que nós vamos praticar um pouquinho mais tarde. Então, vamos começar por essa. Então, eu vou selecionar aqui este Aspnet é Core, Web App. E após isso, nós temos que selecionar agora o nome desta aplicação. Eu vou colocar um nome, né, padrão, aqui para ela, nosso projeto, onde ela vai ficar localizada no Visual Studio, na nosso diretório da máquina, através do Visual Studio que eu estou indicando. E depois eu vou selecionar e falar o tipo da versão, qual é a versão. Do .NET Core aqui, que eu quero. Então, vamos colocar o um nome? Eu vou colocar aqui como devsecops-az. Deixa eu colocar. A do de Azure DevOps. 2, é, porque eu já tinha um projetinho criado aqui com esse nome. Vou colocar aqui em next. Vamos falar aqui que é um mudar nada aqui, tá? Algumas versões, que para gente não vai é, ser um foco neste momento, mas .NET Core 3.1. E agora criar o projeto. Vamos deixar ele criar. Aparentemente já criou. Se nós olharmos aqui do lado direito, temos aqui todos os componentes que fazem parte desse projeto, dessa solução. E agora eu vou fazer a publicação desse projeto. Pessoal, existem várias maneiras de fazer a publicação. Existe a maneira de eu fazer via linha de comando do Git, do Git for Windows. Eu posso fazer uh, através linha de comando do próprio Git tipo via PowerShell. Posso fazer isso através do próprio Visual Studio também. E até algumas soluções do próprio Azure que te apoiam, que te auxiliam a fazer isso. Eu posso importar um código para lá também, se está já hospedado, claro, em algum outro repositório. Mas a gente vai dar uma olhadinha daqui a pouquinho. Então, eu vou clicar aqui com o botão direito em cima do nome do projeto. E clicar aqui em Publish. Se eu clicar aqui em Publish, ele é uma opção que eu possa utilizar. Mas também, aqui do lado direito, nós temos uma opçãozinha aqui embaixo que se chama Git Changes. Se vocês notarem, ele fala Edit to Source Control, onde eu posso adicionar para um controle de versão. No caso, no nosso caso, um Azure Repos. Então, vamos selecionar aqui Git Changes e eu posso selecionar aqui também Create Git Repository. Vamos criar um repositório de Git diretamente lá um local claro que ele já vai fazer para gente mas também lá no Azure Repos vou vir aqui Create Git Repository vamos ver aqui no Visual Studio vai colaborar aqui no meu login vou colocar aqui Azure DevOps para gente vou selecionar aqui um arquivo do Git Ignore para que ele possa é, desconsiderar arquivos desnecessários aqui no meu projeto eu vou colocar aqui um template de Visual Studio e agora onde que dá conta do Azure DevOps né? Eu tenho uma conta do Azure DevOps? Sim, já tenho uma conta criada. Então, antes de eu finalizar essa criação do projeto, a publicação, né, o primeiro commit que ele vai fazer no Azure Repos, vamos dar uma olhadinha nela. Então, deixa eu só acessar aqui. Pronto, aqui, pessoal, é um Team Project, ok? Tem toda uma estrutura dentro de um Azure DevOps, para quem não conhecia ainda. Se eu acessar o Azure DevOps, a minha organização, eu vou ter uma visão aqui como esta. Que vocês estão visualizando agora. Do lado esquerdo, ele traz as organizações que eu já tenho, que eu já possuo. No caso, eu estou utilizando aqui uma específica que ela se chama Demo Talks, ok? Essa organização. E aqui são os Team Projects que eu posso criar. Existem vários, ok? Que vocês podem trabalhar. Existem recomendações, boas práticas. Não vou entrar em detalhes aqui, depois vocês podem me chamar, tá, pessoal? Alguém, ah, que interessado no tema sobre boas práticas, referente a Pinting Project, algo relacionado ao Azure DevOps. Depois eu posso compartilhar ali no próprio Metap, ou se vocês me chamarem no LinkedIn, a gente bater um papo, ok? Então, vamos lá. O que eu aprendi? Então, eu já sei que eu tenho a minha conta aqui já criada, minha organização. Mas eu tenho alguns Team Projects. Cada caixinha dessa representa um Team Project. Então, eu tenho um chamado DevSecOps, um Azure Key Vault, que nós vamos ver aqui hoje também, e tenho um Sonar Examples, que a gente vai falar um pouco do Sonar Cloud aqui também. Bom, o que, que eu preciso fazer? Hum, bom, eu preciso determinar qual team project que eu posso colocar este código que eu vou publicar. Então, deixa eu pensar. Eu vou fazer no DevSecOps. Eu vou clicar aqui em DevSecOps. Perfeito. E aqui nós temos do lado esquerdo nossas features que pertencem aqui a este projeto. Então, tem o Azure Boards para projetos. Temos o Repos que é o nosso objetivo neste momento. Na sequência, nós vamos falar aqui do Pipelines para criar esteira de CICD, que é o Continuous Integration, Continuous Deployment, test Plans para testes e artefatos para gerenciamento de dependências. Bom, o que nós vamos fazer? Vamos acessar aqui o Repos neste momento. E olha só, aparentemente eu já tenho um código aqui já publicado. Eu já tenho um que, que inclusive, era um nome similar nessa, né? coloquei o dois à frente para não conflitar. Então, eu já tenho aqui um repositório com este nome: DevSecOps-Ado, que é de Azure DevOps. E aqui eu tenho todos os itens relacionados à solução. Só que eu tenho mais repositórios aqui. Deixa eu dar uma olhada se eu tenho mais algum. Hum, aparentemente eu tenho dois repositórios. tem um outro DevSecOps, com o mesmo nome do projeto, e tenho também este que eu estou vendo neste momento. Bom, eu vou criar um repositório novo. Lembra que eu comentei com vocês? Para a gente fazer publicações, existem diversas formas? Aqui dentro também existe, o, existe a forma de vocês criarem um repositório por aqui, fazerem por linha de comando, o commit. Ou fazer importação de um repositório, seja de um GitHub ou mesmo de algum outro Azure DevOps também. Então, vamos lá. Vamos voltar para o Visual Studio e fazer a publicação. O que ele vai fazer aqui então? Bom, já coloquei o meu Gitignore, já deixa eu ver aqui agora o repositório. Deixa eu mudar aqui a minha conta. Deixa eu ver se ele vai listar aqui para mim. Só deixa eu entrar com a credencial aqui novamente. Vamos ver aqui, para ele logar para mim. Ah, vai pedir uma verificação. Deixa eu ver se ele vai se eu conseguir fazer a verificação aqui. Peraí, aí. Rapidinho. Ele estava pedindo a verificação, mas a gente vai colocar a verificação. Pronto. Peraí, aí, pessoal. Só um segundinho. Espera aí, só um minutinho. Só um minutinho. Já confiro aqui se apareceu o nosso código. Vamos ver aqui. Internet colaborar aqui para aparecer rapidinho. Pronto. Apareceu já para mim aqui. Ah, cadê meu código? Vamos lá. Pronto. Fazer a verificação. E pronto. Já apareceu aqui para mim. dev.azure.com Deixa eu colocar aqui para você... Opa, agora sumiu. Deixa eu esperar um pouquinho para ele carregar aqui. Que o Visual Studio ele tem um tempinho aqui, às vezes ele dá um delay para poder aparecer aqui para a gente. Pronto, agora sim. Então, só deixa eu mudar aqui antes que ele resolva não deixar eu fazer aqui mais. Então, olha só: a conta, agora minha organização, meu projeto, que é o DevSecOps, e o nome do repositório. mesmo nome do projeto, eu posso mudar o nome do repositório se eu quiser. Nosso caso, não precisa mudar. Então, agora é só create and push criar o um repositório e fazer o push deste código. Então, create and push. Vamos esperar aqui ele fazer essa publicação. Olha só, do lado direito ele já fazendo ali, ele listou vários arquivos, já fez um commit local e daqui a pouco ele vai fazer um sync para o servidor, no caso para o nosso Azure DevOps. Enquanto ele está fazendo aqui, quando ele vai terminando, vamos dar uma olhada aqui se ele fez alguma coisa. Deixa eu dar uma atualizada aqui já. Nosso projeto. Vamos ver aqui o repositório. Opa! Parece que já apareceu aqui, olha só. Deixa eu carregar ele aqui. Olha só, já publicou, aparentemente. Então, eu estou aqui com o meu código, Foi a tua última atualização foi feita agora, estão aqui, tudo certinho. Perfeito. Então, deixa eu só confirmar se no Visual Studio ele deu um, um output para gente. Sim. Se eu ver aqui em cima, ele fala o novo repositório Git, foi criado num diretório aqui local. E eu posso visualizar aqui na minha máquina também, eles já estão é, interligados. Então, perfeito. Primeira tarefa realizada aqui de mandar este código. A gente vai fazer uma análise nele, ver se eu encontro algum tipo de vulnerabilidade é, de segurança referente a esse código. Claro que eu acabei de criar, não tem nenhuma biblioteca que eu estou utilizando ainda, então aparentemente ele teria que dar, ele teria que não sinalizar nada e depois a gente testar com algum código que pode ter algum código malicioso, sim. Então, vamos lá. É, deixa eu voltar aqui só no meu Azure DevOps. Cadê? Pronto. Bom, o que, que eu vou fazer aqui agora? Hum, vamos criar um pipeline. Eu vou vir aqui agora em Pipelines. Eu já tenho alguns pipelines já criados, porém a gente vai criar um aqui. E existem dois modelos. É, existe o um modelo de Classic Editor, que nós falamos, Classic Editor, pessoal, é um modelo mais simples, de, é um modelo mais interface, né? Visual muito mais simples para criar. Eu vou criar neste modelo para vocês verem. Mas existe o um modelo do YAML. YAML é configuração como código. Então, muitos não gostam muitas vezes de usar o YAML, porque não, estão, não está tão familiarizado. Mas eu vou trazer um modelo mais simples para a gente poder é, entender aqui mais uh, tranquilamente. Então, vamos lá. New Pipeline. Agora eu tenho a opção. Onde está o código? É. Eu posso colocar aqui Azure Repos Git, posso integrar com GitHub, com algum outro Git externo, mas eu vou usar um link aqui embaixo que ele menciona para mim, que é o Use the Classic Editor, que é uma opção que é sem o Iano. Então, vou acessar ele aqui. E agora ele vai trazer algumas opções para nós selecionarmos. Por exemplo, ele vai falar novamente onde está o código, e vai falar aqui Team Project qual é o repositório e qual é a branch que eu quero selecionar. No nosso caso, a gente não está trabalhando com estratégia de branch, então, eu só ia ser a master diretamente. É uma boa prática? Nesse, não, não no nosso dia a dia, tá? Só para uma demonstração. Mas, é, geralmente, eu vou criar uma branch de feature, ter toda uma estratégia de branch, trabalhar com pull request, mas por questão do nosso tempo aqui, eu vou trabalhar com todo esse processo. Mas no dia a dia, nós vamos seguir com esse processo aí normalmente. Então, vou clicar aqui em continue. E agora, qual que é o template que eu vou usar aqui deste, dessa aplicação? Essa aplicação é uma aplicação .NET Core. Então, eu vou colocar a palavrinha core aqui em cima. E ele vai trazer para mim já vários itens. Falando, por exemplo, a aplicação .NET Core, SONAR Cloud, um AspNet Core, ou um AspNet Core, .NET Framework. O meu é essa, essa segunda opçãozinha, tá? Que nós criamos aqui. Então, Asp.NET Core. Apply. E olha só, já aparecem todas as tarefas montadas aqui para gente. O que nós vamos fazer neste momento? Nós vamos selecionar aqui o agente. Por que um agente? Porque todo build release ele depende de um agente para rodar aqui. Depende de um agente que ele é, pode ter um sistema operacional baseado em Windows, Linux ou macOS. Nosso caso, eu vou colocar um Ubuntu né, do Linux. Então. Ubuntu Latest. Ele vai pegar a última versão do Ubuntu para poder rodar esse projeto. Então, Ubuntu Latest. Perfeito. Vou mudar alguma coisinha aqui no projeto? Não necessariamente. Vou mudar só o nome dele. Então, vamos colocar um nome melhor aqui. Vou colocar DevSecOps-Ado2CI. Por quê? Continuous Integration, né? Vamos colocar uma boa prática. Se eu quiser ativar o Continuous Integration, habilitar, eu venho aqui em cima em Triggers. Enable Continuous Integration. Posso colocar filtro se eu quiser aqui também, mas não é o nosso caso. Só vou colocar é, a, tri a trigger habilitada. Fiz isso. Vou voltar aqui em Tasks. Mas eh, eu vou fazer... A... Nós faremos aqui só um build. Né? E se eu quiser colocar alguma solução, o que, que eu faço? Pessoal, soluções, algumas das que nós apresentamos na sessão de ontem, foi o White Source Vault. Falamos do Sonar Cloud. E falamos também uh, de algumas outras relacionadas a Azure diretamente. Aqui neste momento, nós vamos apresentar o Bolt, o White Source, e também o Sonar Cloud. Então, eu vou encaixar o White Source aqui. Mas antes, para vocês saberem o que, que eu preciso né, para utilizar o White Source, nós temos que acessar, pessoal, aqui uma página que nós chamamos de Visual Studio Marketplace. Você pode acessar o um link direto ou aqui no cantinho do lado direito, aqui em cima onde eu estou selecionando tem uma opçãozinha Browse Marketplace. Eu vou acessar numa outra guia e ele vai me direcionar aqui para o nosso Visual Studio Marketplace. São todas as extensões, tarefas que eu posso colocar aqui no meu pipeline ou algum outro componente dentro do nosso, dentro do nosso Azure DevOps. Se eu quiser o White Source, então eu procuro aqui como White Source e ele vai trazer para mim aqui as soluções que eu tenho as extensions prontas. Hoje ele existe a solução do White Source, mas ele mudou um pouquinho o nome. Então ele vai aparecer ali para vocês como um White Source, que é uma solução mais completa, ou White um MainBot, Bot, que é a solução do White Source ainda na versão gratuita, que é o que nós vamos executar. Então eu posso acessar esta, posso instalar aqui na minha organização do Azure DevOps assim para carregar aqui para gente e assim que eu instalar aqui ele vai trazer todas as informações é, diferente da primeira versão do White Bolt que era bem mais simples de instalar aqui você tem que acessar aqui ao lado um, direito prestem bem atenção que é o Get Started tá uma dica que eu deixo para vocês porque aqui no Get Started quando vocês acessarem ele vai trazer todo um, um, um documento de instruções para vocês instalarem corretamente esta esse pequeno plugin essa extension porque senão não vai funcionar de primeira então instalei acessei aqui a documentação o passo a passo e eu vou conseguir usar no pipeline então vamos colocar aqui no pipeline vou acessar aqui então novamente eu já mudei aqui o nome e aqui eu vou vir no sinalzinho de mais para colocar uma nova tarefa isso aqui está totalmente integrado com o nosso Azure DevOps o Visual Studio Marketplace que eu acabei de mostrar para vocês então, como eu já instalei, eu vou colocar aqui mend. Olha só o que apareceu. Mend bolt. Vou colocar aqui agora ed. E ele vai jogar para mim aqui como na um dos últimos da lista. Eu vou arrastar ele aqui para depois a tarefa de build. Claro que além disso, ele pede também algumas informações do lado, como por exemplo o nome da tarefa, aqui o que, onde, qual o diretório que ele vai realmente fazer uma análise. Esse diretório é o diretório que eu tenho aqui, que tem o código da aplicação, ok? Aqui também. Ai, pessoal, desculpem, tá despirrado. É... Aqui também você vai nomear um nome de projeto para essa análise que ele vai fazer. E depois. É... Perdão. E depois o report. Ele um tempo de timeout, caso ele demorar muito para trazer o reporte para vocês. Ele traz o report aqui na tela, onde nós vamos visualizar também. Então, vamos lá. Vou salvar aqui agora, save nqy. Vamos salvar e rodar. Vamos ver se ele vai rodar aqui para a gente. Bom, deixa eu dar uma atualizada aqui, que minha página às vezes ele está dando só um pequeno delay. Deixa eu voltar aqui em pipelines. Opa, já está rodando. Então vamos acessar ele aqui, acompanhar o log e ver se ele vai executar aí com sucesso. Assim, espero que execute com sucesso aqui. Bom, opa, já está passando pelo White Source. Já está começando a fazer análise. Ele pode demorar um pouquinho para fazer análise. Enquanto ele estiver fazendo esta análise, eu vou colocar em fila já mais um para rodar para a gente. Qual vai ser esse projeto? É um outro projeto que nós vamos rodar também da parte do White Source. Então, deixa eu só duplicar essa página. Opa, deixa eu ver aqui. Aqui, duplicar. Perfeito. Só que aqui é um outro projeto, um outro Team Project. Eu vou rodar aqui no Sonar Examples. Na sequência a gente já faz a parte do Sonar Cloud. Vamos acessar aqui em Repos para vocês darem uma olhadinha. E aqui, pessoal, são vários projetos. Tem projeto de Java, tem projeto de .Net e muitos outros também. Nós vamos rodar um que é específico de .Net, que é neste que está MS MSBuild C# Sharp Project e é este projetinho aqui que nós vamos rodar. Ok? Este pequeno bloco aqui que é o Some Console Application. Vamos rodar com o ArtSource e depois com o Sonar Cloud também. Então, vamos lá. Voltando aqui, Pipelines. Já tem aqui dois é, para a gente já criado, então a gente vai criar do zero. Vou acessar esse Sonar exemplos.NET Desktop. Vou editar ele aqui, só para vocês darem uma olhadinha como ele está também. Aqui é uma aplicação .NET Desktop, não é um .NET Core. E se vocês notarem aqui, olha só, tem um conjunto de tarefas e o White Source aqui no meio também. É? Então a gente vai executar ele aqui. Então eu já vou colocar ele para rodar para que a gente possa enfileirar. Kiwi. Aqui vocês podem notar que é um outro agente, tá? porque de acordo com a arquitetura, de acordo com o tipo de aplicação. Este aqui é um Windows, um agente que tem Windows 2019. Vamos colocar aqui o Run e esperar ele executar. Como ele vai enfileirar, o outro ainda está executando, vamos deixar ele aqui para nós acompanharmos aqui na sequência. Bom, deixa eu dar uma olhadinha no outro como está. Ah, já terminou na verdade. Então esse aqui já vai executar. Bom, já começou a executar. Deixa agora esse segundo executando e a gente vai, nós vamos voltar no primeiro para verificar o nosso a nossa análise do white -service. Então, eu vou clicar aqui na setinha do lado. E olha só, percebam que... Olha o que apareceu aqui. Apareceu para a gente aqui algumas tags. Build report status ready, pronto. mendes scan start, data de hoje, horário. Claro tá? que o horário aqui não está só atualizando. E mend support token. Isso aqui, pessoal, é que se vocês quiserem acessar um report, baixar ele diretamente do site lá do Web source do mend Bolt, você consegue baixar com um token, tá? Que ele fornece aqui para vocês. Por isso que ele traz isso. Então, ele tem uma aba também aqui, ó, Main de Bolt. Vamos acessar e ver se ele gerou alguma coisa. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ele vai carregar aqui para gente. Provavelmente ele não vai carregar nada. Vai carregar zerado. Por quê? Porque é uma aplicação do zero. Eu não tenho nenhuma dependência. Eu não estou consumindo nada ainda da aplicação. Então, ela está praticamente limpa, digamos assim, entre aspas. Olha só, como eu comentei, ele não tem nada. Isso aqui é um exemplo do report do Band Bolt que ele traz para vocês. Então, ele vai trazer aqui, olha, risco de open source. Bibliotecas, não tem nenhuma biblioteca que eu estou utilizando. Isso aqui é um tipo de verificação que eu posso garantir. Né, algum, é, verificar algum tipo de vulnerabilidade, risco de licenças, né? Também de um código open source que eu esteja utilizando com a minha aplicação, consumindo. Então, o que ele vai fazer? Ele vai mostrar daqui para a gente. Qual é o nível de vulnerabilidade, se é alto, médio, baixo? Quais são as bibliotecas que estão vulneráveis e o nível de severidade? Aqui embaixo ele vai listar para a gente também alguns itens, né? Claro, assim que eu rodar um outro projeto, vulnerabilidades e os riscos de licenças. Você pode visualizar todas as páginas aqui também. Bom, mas aqui tá zerado. Queria ver algum, com alguma informação, né? Para a gente verificar. Então vamos acessar ali de novo o outro. Olha só. Está começando agora a análise do White Source aqui nesse outro projeto. Então, vamos deixar ele executando aqui também para gente. E enquanto ele vai executar, eu vou explicar para vocês também o próximo item aí para nós executarmos né, com o nosso objetivo, que é a parte do Sonar Cloud. Antes disso, pessoal, né, tem alguma pergunta, alguma dúvida por aqui? Por enquanto, eu não vi aqui nenhuma pergunta ainda. Estou vendo que está tranquilo por enquanto. Acho que está, deixa eu ver aqui, acho que está tranquilo por enquanto, né? Dúvidas, perguntas que vocês tiverem, por favor, podem colocar aqui no chat. E, claro, quem for assistir nossa palestra aqui posteriormente, pode mandar no LinkedIn, nos canais aqui que vocês quiserem também, ok? Bom, então, dando sequência. Enquanto estiver rodando aqui nosso white source, explicando só a gente revisando essa parte do white source, white source é uma solução para Fazer essa análise, scan de vulnerabilidade de segurança para o seu código. Você tem uma versão full de WhiteSource que é paga e tem a versão Bolt, que é a versão gratuita, que é o que eu estou executando aqui com vocês. E vocês podem executar aí a qualquer momento, se vocês quiserem também. Então, a gente vai deixar ele aqui rodando. Que é nosso objetivo aqui agora é só ver depois o resultado dele. Logo, logo ele vai acabar, inclusive. E nós vamos falar agora um pouco do Sonar Cloud. Sonar Cloud. Né? Sonar Cloud parente do SonarQube. muitos devem conhecer a solução como SonarQube. SonarQube, pessoal, é uma solução para medir qualidade de código. Ela não nasceu necessariamente para fazer um scanner de segurança, né, como é a parte do white source diretamente. Ele por um acaso tem uma feature específica para isso também, tá? Que a gente pode ver, pode utilizar. Só que o SonarQube SonarCube, ele tem uma versão IaaS, que você faz a instalação, depende de uma pequena infraestrutura, e tem uma versão PaaS e container também, se você quiser. Já eh, o SonarCloud, brinquei que é aparente, porque é uma versão SaaS do nosso SonarCube. Então, você, simplesmente, você acessa um portal dele, como eu vou acessar aqui para vocês. Olha só. Aqui é um portal, que é o sonarcloud.io, ok? Aqui assim que vocês acessarem, vocês vão visualizar uma, uma telinha similar ao que vocês estão vendo aqui agora. Aqui são três projetos que eu já executei aqui, algumas verificações. Vou mostrar para vocês ali como instalar também o plugin, a Xtation. Você acha essa Xtation diretamente no Azure Marketplace? Então, se eu der uma olhadinha aqui no Marketplace novamente, eu posso voltar aqui, posso colocar o nome só agora sobre Sonar. Cloud. Opa, se eu deixar aqui, só um momentinho. Sonar Cloud. Pronto. E olha só, já aparece aqui para gente já o Sonar Cloud. Se procurar como Sonar Cube, vocês vão encontrar Sonar Cube também. E é só fazer a instalação. Não é difícil, tá, pessoal? É simples também, tem alguns passos para vocês usarem. Criar tokens diretamente do Sonar Cloud, criar o um Service Connection dentro do Azure DevOps, e aí sim, fazer a comunicação entre eles, né? Possibilitar esta análise. E eu consegui visualizar aqui dentro do portal do Sonar Cloud. Então, nós vamos ver aqui também como fazer esta execução. Antes de começar, deixa eu dar uma olhadinha aqui né, no source Bolt. Olha só, aparentemente terminou. Então, só para a gente fechar essa parte né, e ir já direto para o Sonar Cloud na execução, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou acessar agora em Main bolt. Vamos ver se ele vai carregar alguma coisa agora? Olha só, ele até gerou aqui para a gente, ó, nossos, nossas tags aqui em cima. E, opa, agora ele gerou. Então, esse projeto, ele já classificou aqui para mim. Ele falou, olha, você tem 34 bibliotecas nesse projeto, tem cinco vulnerabilidades de segurança e risco de licenças não aparentemente. Mas aqui ao lado, ele traz também, olha só, risco médio, vulnerabilidade, quatro vulnerabilidades de biblioteca, três médias e duas baixas aqui também. Bom, vamos dar uma olhada rapidinho. Vulnerabilidades. Olha só o que ele mostrou aqui para mim. Ele está mostrando aqui a nível de severidade, uma pontuação dela, o score. A o link para que eu possa acessar a descrição melhor referente a essa vulnerabilidade, a data dela, qual que é a biblioteca e depois um top fix. Top fix é ele vai colocar uma sugestão para vocês. Falar, olha, sugestão que você faça um upgrade de versão. Então, faça uma upgrade de diversão que você tinha, e depois fazer a verificação que, novamente, se você não encontra alguma vulnerabilidade novamente. Então, este aqui é um resumo de um relatório. Quer o um relatório completo exportar isso? Você vai acessar diretamente a, o site do MEND, né? Do White e fazer o download ali também. Ok? Isso aqui, como antigamente, o White Source ele tinha um formato um pouco diferente, até a telinha dele. Agora, ele custa, é, foi modificado aí nos últimos meses e está com esta versão aqui para gente. Ok? Então, este é o nosso White Source Bot. Bom, e agora vamos pular para o Sonar Cloud? Para a gente aprender um pouquinho mais? Então, vou acessar agora o nosso Sonar Cloud. Deixa o nosso horário só, 7, 7A, ah, perfeito, tá tranquilo. Vamos acessar aqui. Bom, Marketplace, nós já comentamos, para vocês pegarem a tarefa, a task, station instalar na sua organização, mas eu posso também vir agora. Deixa eu só acessar meu projeto aqui, deixa eu ver qual eu estou. Este daqui não, este daqui, Sonar Example mesmo. É, antes, pessoal, de nós executarmos isso, nós, é, usarmos uma tarefa, nós temos que entender que você precisa fazer uma conectividade, fazer com que o Sonar Cloud se comunique com o Azure DevOps. Como eu posso fazer isso? Aqui dentro do Azure DevOps, no Tino Project Settings, aqui do lado esquerdo, aqui embaixo, você vai acessar um item chamado Service Connections. E aqui você pode criar esse nível de conexão. Notem que eu já tenho uma de Sonar Cloud, mas se eu quisesse criar uma do zero, eu viria em New Service Connection. Colocaria aqui. Opa, deixa eu colocar aqui. Colocaria aqui como Sonar Cloud. E aqui colocaria as informações necessárias. Quais informações? um token que eu gero lá no Sonar Cloud diretamente e depois o nome da conexão. Faço uma verificação e salvo. Pipeline vai conseguir enxergar aqui essa conexão. Beleza. Então, um dos primeiros itens aqui que nós fazemos. Vamos voltar no Pipeline? Nós vamos executar aquele mesmo projeto agora, né do MSBuild, C Sharp, que vocês viram agora com aquelas vulnerabilidades de segurança. O que, que eu posso fazer aqui agora, então? Eu posso simplesmente vir em sonar examples. Vamos editar. E agora eu tenho um, um, um pipeline no formato YAML, para que vocês possam ver no formato YAML também. O que, que tem de diferente aqui no YAML? Diferente do YAML, pessoal, que ele vai trazer aqui passo a passo vai trazer aqui a, a branch que eu vou executar. Vai trazer aqui qual é a imagem, qual é o agente, variáveis, padrões que nós temos na na, na build. Vou, é, vou colocar aqui, ó, por exemplo, task do NuGet, Nuget Restore. Mas aqui o que interessa aqui pra gente, além das outras tarefas, são algumas específicas do Sonar Cloud. Então, eu queria uma task como esta, que é o Sonar Cloud Prepare. Isso aqui é para preparar aqui o nosso projeto para fazer a análise. Então ele entra aqui, você vai colocar algumas informações como o nome da organização, que isso aqui é uma organização que você cria dentro do Sonar Cloud, aquela conectividade do Service Connection. Vou falar aqui o modo dele, que é MS Build, tipo de linguagem, o nome da chave do projeto, que também vem lá do Sonar Cloud, e o nome do projeto aqui. Bom, além disso, isso aqui é para preparar. Aqui embaixo tem mais duas tarefas que vocês incluem. Que é o análise realmente, e depois fazer a publicação dos resultados dele. Toda a tarefa dentro é, do YAML, se você clicar aqui em Settings do ladinho dela, ela vai abrir uma janela aqui do lado direito. Olha só aqui as informações que eu comentei. Então eu tenho aqui o Endpoint, que nós criamos lá o Service Connection, tem aqui o nome da organização, tem aqui a integração o tipo de integração, Project Key e o Project Name basicamente. Então esse project name é o que vai aparecer para vocês diretamente lá no Sonar Cloud para você poder visualizar. Então vamos lá executar. Antes de executar eu quero só mostrar para vocês a última análise. Então vamos dar uma olhadinha aqui na última análise, Deixa eu atualizar aqui a página para a gente bater aqui as datas, né? Que nós temos. Vou esperar aquele carregar, só um minutinho. A internet está um pouquinho lenta agora. Hum. Bom, se ele não carregar aqui agora demora um pouco, a gente acaba colocando para executar e depois volta sem problemas. O que eu queria mostrar para vocês, ele vai carregar. É só a data e o horário, né, para a gente comparar aqui com o que nós vamos executar agora, ok? Bom, acho que só. E a conexão que está um pouquinho devagar agora neste momento. Pessoal, eu vou só startar tá? essa build, só para a gente não perder muito tempo aqui esperando. Tá né? demorando muito para carregar o Sonar Cloud. Deixa eu só voltar aqui e fazer agora um run. Vou clicar em Run e mandar executar aqui essa build. Vamos esperar aqui, deixar ela executando, e né, a gente vai esperar que o Sonar Cloud carregar. Esperamos que ele carregue aqui. Tava até agora aqui no... normal, como vocês viram, inclusive. Só agora está demorando um pouquinho aqui para carregar. Ele já vai rodar aqui para a gente também Bom, então só para a gente Recapitulando também, aproveitando o nosso tempo Aqui enquanto ele executa Nós fizemos já o white source Criamos o um pipeline do zero ali também é, Fizemos pelo Visual Studio Um commit inicial Criamos repositório é, Fizemos agora também Estamos executando a parte do Cloud. E daí o que nós faremos aí na sequência também Isso aqui são as ferramentas Como nós falamos já aos é, complementares, né? Ferramentas são integrações com Azure DevOps. Não, como vocês viram, não tem nativo aqui no Azure DevOps. A gente tem que fazer essa integração é, para a gente poder utilizar aí essas práticas. Mas existem. Quando a gente fala do DevSecOps, nós falamos aí de ponta a ponta, né? Cuidar da segurança. Então nós vamos depois só, só comentar aqui também, mencionar algumas soluções que são diretamente no Azure. Soluções, pessoal, por exemplo, como uma solução de Azure Policy, políticas dentro do Azure. Eu posso integrar ela dentro do nosso pipeline, se quiser. Posso também fazer uma integração é, com Azure Key Vault e, claro, depois fazer todo o um monitoramento, ver recomendações diretamente do nosso Microsoft Defender for Cloud. Existem muitas outras soluções referente à segurança, como nós mencionamos na sessão de ontem também. Mas agora vamos abordar algumas bem específicas para a gente poder trabalhar aqui, ok? Então, aparentemente já rodou aqui o projeto para gente, nosso build. Deixa eu voltar no Sonar Cloud. Olha só, Sonar Cloud. Ele até apareceu aqui para gente, ó. Que ele rodou aqui hoje, 3 h 43 da tarde. Perfeito. Agora vamos tentar atualizar <laughs> novamente. Vamos ver se ele vai atualizar aqui a última versão. para que atualize rapidinho, demore muito. Ah, agora sim. Ah, perfeito. Olha só. Hoje. 7 e 13 da noite, o nosso horário, um pouquinho antes, agora 7 e 15 O que, que ele encontrou aqui, né? O que, que ele pôde verificar? Ele pôde verificar que tem um bug, tem zero vulnerabilidades, 100% de hotspots, tem dois codes MEL, 25% de cobertura de duplicação de código. Se eu acessar então, aqui agora, esse projetinho. Ele vai trazer um pouco mais de detalhes, né, para gente. Então, aqui, pessoal, vocês têm autonomia, total autonomia, para verificar aqui todo este projeto. Aqui ele vai trazer para gente nível de código, branch, que vocês quiserem visualizar. É, nível de vulnerabilidade, como eu comentei com vocês ali também. Aqui, referente aqui, mas referente ao código. Mas eu queria ver um outro ponto aqui. Deixa eu voltar aqui. Espera aí. Aqui, ó vulnerabilidades. Deixa eu acessar aqui. Tem um item que está com uma vulnerabilidade, mas ele está só mostrando aqui para mim ainda. Está demorando um pouco para mostrar. Mas tudo bem. Eu queria mostrar aqui a listagem de um que está com uma vulnerabilidade já aberto. Mas não tem problema. É... Bom, então aqui eu consigo trabalhar aí com este painel com é, a questão de vulnerabilidade e muitos outros pontos ali. Como eu disse, o meu não está apontando nada ainda, porque essa aplicação aqui não tem uma vulnerabilidade identificada. Mas se tivesse, poderia apontar aqui para gente nesse, como se diz, nesse projeto. Ah, mas o Microsoft ele apontou algumas vulnerabilidades, né? E aqui não está apontando. É, políticas diferentes aqui que eles estão usando para fazer esta, como se diz, esta análise, tá? Por isso que pode ter uma diferenciação entre um e outro, ok? Referente a essas soluções. Mas Ok, então, Sonar Cloud, também já cobrimos agora. Aprendemos um pouco como fazer aquelas tarefas dela ali também. Nós vimos, inclusive, acho que eu tinha editado aqui para vocês. Só voltar aqui por garantia. Não lembro se eu tinha editado, mas aqui as tarefas. Ah, fizemos via YAML, né? Vimos a tarefa, as tarefas já via YAML, para a gente poder executar. Então, essas são duas soluções muito utilizadas aí. Para a gente poder fazer o um scanner de código, né? Uma das etapas relacionadas a uma cultura uh, de DevSecOps, segurança com o nosso pipeline, com o nosso código. E se eu quero passar um pouco para frente, né? Seguir aí com um release, por exemplo, vamos acessar aqui o release. O que não dá para a gente fazer no release? É o nosso entendimento aqui de garantir uma segurança também, né? Para o nosso código, nossa aplicação, nosso ambiente. Se eu acessar agora em Release, pessoal, eu vou acessar aqui no outro projetinho, tá? Nosso projetinho aqui de Azure Key Vault. Eu vou conectar com esse assunto do Key Vault. Eu vou acessar aqui em Pipelines. Eu tenho já uma build que já foi executada de um projeto. E eu vou vir agora em Releases. Lembrando, pessoal, que Release você pode usar também no arquivo do YAML, tá? Tudo junto, Build e Release. Você pode colocar. Mas aqui eu vou colocar... Separado, só para a gente diferenciar um pouquinho, para a gente poder apresentar. Bom, estou aqui com a minha release já aberta, mas o que, que eu vou fazer? Eu posso vir aqui em produção e ter algumas tarefas específicas. O que, que são essas tarefas? Essas tarefas, pessoal, é para a gente executar aqui um Key Vault. O que, que ele vai fazer nessa tarefa? Ele vai consultar uma chave e valor que está em um Key Vault. Um cofre de chaves que eu criei no Azure. Eu vou mostrar para vocês um portal agora. Depois disso, ele vai usar essa chave para poder criar um banco de dados MySQL através de um arquivo ARM Template. O que é um arquivo ARM Template? O arquivo ARM Template, pessoal, é um arquivo com uma infraestrutura toda declarada. É um conceito do infrascode. Né? Então, um exemplo de infrascode que eu tenho aqui dentro do meu pipeline. E claro que depois que eu criar este. Eh, usar esse eh, pipeline, eh, desculpem, esse template de infrascode, ele vai usar um Azure App Service, o nosso web app, criado através dessa task anterior, para poder eh, fazer a publicação de código. Então eu vou criar, baixar uma chave, um valor de chave, criar um ambiente e aí publicar eh, algum código neste ambiente e ver o site ali no ar. Pode demorar só um pouquinho para ele terminar a execução para gente, mas também uma última demonstração aqui para a gente completar é, essas soluções. Então, vamos lá. Deixa eu só tirar aqui o meu zoom. Vamos lá ver aqui também um outro item que nós temos aqui, são variáveis. Variáveis, pessoal. É, variáveis, eles entram aqui para a gente, né? Para poder facilitar a administração, a manutenção de vocês uh, do seu pipeline. Você pode trabalhar com variáveis do pipeline. Variable Groups. E no Variable Groups, você pode colocar as variáveis que venham valores de chaves do Kivault. Você pode conectar o Kivault, com o seu pipeline sempre enxerga essa chave. Você pode fazer por aqui, pode fazer pela tarefa, que eu acabei de mostrar aqui também, ó, a tarefinha também do Kivault, ou linha de comando, de várias formas, tá? para consultar esses valores. Mas antes de eu colocar, aliás, vamos colocar ele para executar aqui. Eu vou colocar aqui: create release. Deixa eu colocar ele aqui. Create. Vamos deixar ele rodar aqui. E ver se ele vai executar aqui para gente. Bom, ele está aqui com uma mensagenzinha, né? Ele está com uma mensagem chamada Processando Gates. É, processando portas, na verdade, né? Portões, na verdade. Por quê? Porque a gente tem um processo aqui que vocês podem colocar além de uma aprovação de um release. Então eu posso colocar uma aprovação no release padrão para falar, olha, só vai aplicar em produção, por exemplo, algum, algum código se for aprovado, né, pela minha release. Mas existe uma, infelizmente, né, existe uma forma de burlar isso, de alguém falar, ah, eu vou dar um bypass aqui e vou aprovar. Existe um release gate. Release gate é o que está processando neste momento e provavelmente o meu não vai passar. Mas era de propósito. Eu vou acessar ele aqui. E olha só o que, que ele apareceu aqui para mim. Ele apareceu um release gate que eu coloquei de Check Policy Compliance. Isso aqui, pessoal, é uma forma de ele olhar um recurso lá dentro do Azure, fazer uma verificação se está em conformidade, antes de eu poder fazer um release. O que, que ele fez essa verificação aqui? Vamos dar uma olhada. Deixa eu editar aqui esse pipeline, que eu vou tirar até esse gate para poder fazer, passar. Vou acessar aqui em Pre-Deployment. E aqui embaixo eu tenho gates que estão habilitados. Quando vocês tentarem adicionar aqui algum gate, são estas opções que vocês têm. Olha, Sonar Cloud, Work Items, Alertas do Azure Monitor, REST API, Azure Function ou Check Azure Policy Compliance. Por que ele está fazendo aqui do meu? Por que deu erro? Ele está indo lá no Azure Policy, que eu tenho dentro do Azure ele está verificando um recurso que eu apontei aqui e ver se aquele recurso está em conformidade com as minhas políticas do Azure. O meu não está. Por quê? Porque ele, esse recurso ele foi criado uh, sem... Era para ter passado, inclusive, que eu lembrei agora. Mas ele está com alguma, algum item, por exemplo, olha, eu tenho uma política lá no Azure que fala que recurso só pode ser criado na região específica. E de repente, esse recurso eu criei antes da política existir. Eu posso criar exceções da política se eu quiser, mas neste caso, eu posso colocar essa verificação para que ele barre realmente. Ele possa fazer novos ciclos de verificações em tempos, em tempos, que você pode colocar, mas ele não vai ignorar. Você pode ignorar até um gate, mas você vai ter que cancelar o release para tentar fazer algum outro, sem este gate. Então, esse é uma, um momento importante também. Né, para a gente poder ganhar um pouquinho mais de segurança ali no processo do nosso, como se diz, do nosso pipeline. Então, eu só vou remover o meu por enquanto, porque senão ele não vai passar aqui, porque eu foquei uma política de propósito. E para a gente alterar a política, ela tem um tempo de 30 minutos para refletir, tá? Por isso que eu não vou fazer a alteração agora, agora mesmo. Eu vou simplesmente, então, só salvar aqui e agora sim fazer a execução dele. Vamos lá, create a release. Create. E vamos ver agora se ele vai começar a executar. Daqui a pouco ele já vai começar. Porque não está mais com nenhum gate. Deixa eu só acessar aqui. Peraí. Deixa eu dar um refresh. Vamos ver aqui. Daqui a pouquinho ele já começa a executar aqui para gente. Por enquanto ele está em fila. tem alguma coisa. Deixa eu ver se tem alguma coisa em fila aqui. Acho que não tinha deixado nada em fila. Ah, tá. O do gate. Hum, claro. Eu deixo cancelar aqui, eu esqueci de cancelar ele. Deixa eu só acessar aqui. Como eu disse, se eu não cancelar o anterior, eu não fazer o próximo. Então, deixa eu deixo cancelar. Pronto. E agora ele vai startar este agora. Release 3. Agora sim, já começou a executar. Então, o que ele vai fazer aqui para gente? Ele vai consultar um valor no Azure Key Vault, vai criar aqui um recurso e fazer a publicação. Esse processo vai demorar alguns minutos para fazer. Mas o nosso objetivo é que ele faça a leitura de um Key Vault aqui. Então, eu vou acessar agora o portal. Quando ele está executando, eu vou aqui no portal do Azure e vou acessar alguns recursos aqui para vocês verem. Então, antes de eu acessar esse, deixa eu acessar o nosso Key Vault. Este daqui, pessoal, é o Azure Key Vault. É o nosso cofre de chaves aqui. Você pode armazenar chaves específicas, segredos e também certificados. Eu vou acessar aqui então em secrets. E secrets vai aparecer uma chave aqui para mim chamada SQLDB password. E olha só. Ela aparece aqui versão atual. O legal é que ele gera versões da chave, tá? Que vocês trouxerem aqui. Só que lembrando que que vão, sempre são chaves valores sensíveis. Então eu não vou pegar o meu WebConfig config inteiro, pegar todas as chaves e colocar aqui. Não, são valores, são chaves com valores sensíveis. Então eu vou acessar aqui essa chave e aqui eu posso ver o valor dela. Olha só. Aqui está o nome da chave, né? Como nós vimos ali em cima, que é a SQLDB SQL Password. Depois a gente vai ver no release se ele apontou esse nome. E aqui embaixo, a senha dela. tá? Aqui o valorzinho dela. A gente pode conferir depois ali também. Ou não. Mas pronto. Já tem aqui um valor de chave. Vamos dar uma olhadinha no pipeline, se ele está executando mesmo. Vou voltar aqui. Opa, cadê? Opa, deu uma mensagenzinha de erro. Deixa eu ver o que aconteceu. Uh, deixa eu ver. Uh, ah, deu uma mensagem de permissionamento. Ah, tá bom. Deixa eu ver aqui rapidinho só. Get Secrets, ao usuário, aplicação, ok. Não tem acesso, não tem a permissão para. Ok. Ah, tá. É a permissão dele que tá. É, é, como se diz? Está é, com a permissão de get aqui. A verdade, tem a permissão, mas tem um outro ponto só para a gente fazer. Se não, deixa eu voltar ele aqui, deixa eu voltar aqui no que volte e dar uma permissão aqui diretamente nele. Deixa eu fazer aqui, só um momentinho. Permissões aqui, get list, perfeito. Vamos lá, select principal. E hum, ele não vai gerar aqui para mim direto. Deixa eu ver se ele vai fazer. Deixa eu ver. Ele vai estar como Azure Key Vault, do projeto. Deixa eu ver aqui, Azure Key Vault. Ah, Azure Key Vault, Key Vault, acho que ele vai ser esse aqui. Vamos ver se vai ser esse aqui mesmo. Vamos lá, vou adicionar. Vou salvar. A gente já testa. Se não funcionar, vou ficar só pendente isso aqui. Qualquer coisa, eu até apresento na sessão de amanhã sem problemas, tá? É um ajuste rapidinho. Deixa eu só acessar aqui. Vou fazer um deploy aqui novamente. Para que a gente possa tentar aí, ver se ele vai dar esse permissionamento. É, bom, enquanto a estiver rodando, deixo ele rodando aqui para gente. Pessoal, só tenho mais um itemzinho né, que eu queria mostrar para vocês ali dentro do Azure também, que era o Microsoft Defender for Cloud, para quem não conhece. Então, eu já estava acessando ali aquela hora, e aqui é um painel é, onde você pode fazer todo o monitoramento de segurança das suas assinaturas no Azure, das suas subscriptions. Ele vai trazer aqui para vocês nível de conformidade, compliance, trazer aqui para vocês a postura, é, score que você tem de segurança, quanto você tem, trazer aqui recomendações que eu posso acessar aqui também. Ele vai falar: olha, seu score de segurança é 41, você tem alguns itens que você pode aumentar o seu score. Por exemplo, habilitar MFA na minha assinatura, nos usuários, eu posso colocar. Eu fizer o MFA, ele vai falar olha, o seu score hoje é 3.1, se você fizer isso, vai aumentar 26% no seu score. Ótimo? Então, vários itens que ele já traz para vocês aqui, recomendações de como aumentar este score, né? E claro, estar aqui em conformidade aqui com os níveis de segurança. Eu tenho aqui todos os níveis também, olha só, nível alto, baixo, é, médio também. Se eu vir aqui no nível alto... Ele vai falar, olha, MFA deve estar habilitado nas contas de dono da subscription. Então eu posso até fazer aqui, se eu quiser, e ele coloca aqui embaixo. Ó. O que, que você vai fazer? Vai chamar uma trigger de Logic Apps, criar uma exceção, ou atribuir aqui como owner, né? Também para a sua assinatura, as suas assinaturas. Então ele é bem legal, tá? Políticas por trás que você pode usar aqui, trabalho de mãos dadas aqui com ele, os alertas de segurança que ele gera aqui para você também, que você possa atuar. O meu, no meu caso, não tem um alerta de segurança, ainda bem, tem nada aqui ainda, mas vocês podem explorar à vontade. E tem planos específicos, tá, para vocês atuarem aqui, trabalharem com ele, mas é, ele vai atender a, a muitas necessidades que vocês tenham relacionados aí, pelo menos, a algumas recomendações de segurança. Ok? Bom, só para a gente ir concluindo, pessoal, deixa eu voltar aqui. Ah, infelizmente deu erro, tudo bem. É, eu vou ficar devendo, pessoal, só este item do que volte, tá? Infelizmente, ele fazer uma consulta do que volte aqui para a gente. Ah, não tem problema, qualquer coisa eu apresento na sessão de amanhã, tá? Se alguém estiver assistindo na sessão de amanhã, eu vou apresentar no comecinho, só para a gente dar uma olhadinha aqui. E, claro, depois falar do nosso assunto, que será o GitHub, ok? Bom. Então, pessoal, deixa eu só passar aqui a nossa tela, só porque já passou um pouquinho o nosso tempo. É, eu queria, desculpem, estes são os temas, são os itens, né, que eu queria apresentar aqui para vocês hoje, né, falando um pouco do Azure DevOps, falando um pouco de ponta a ponta ali, né, o Azure DevOps desde um Visual Studio, que é bem interessante aqui para quem não conhece, conhecer um pouquinho mais hoje. Falando um pouco também ali do repos, pipelines, fazendo do zero, é, mexendo um pouquinho com Azure, né? Só infelizmente do Quivolt que ficou, ficou só aqui devendo para vocês. White Source, Sonar Cloud, política do Azure, uh, que mais? Quivolt é, que eu já tinha falado. Azure Visual Studio Marketplace, que comentei também. E claro, o Microsoft Defender for Cloud, ok? Pessoal, então, esses são os links de referência. Estão compartilhando já também para vocês aqui no chat. Fiquem tranquilos, tá? Todos estes que estão na tela já estão aqui no chat aqui para vocês. E, claro, eu queria novamente agradecer a cada um de vocês que estão aqui presentes. Muito, muito obrigada por estarem presentes na nossa sessão. Espero que vocês tenham gostado da sessão. Principalmente aproveitado né, o nosso conteúdo aqui também. É, o tempo, às vezes, é por isso nós temos três dias seguidos para falar um pouco de cada ponta, mas esse tema de DevOps, de temas de DevSecOps, é tema para falar um mês praticamente, tem muita coisa para falar, ok? Então isso aqui é só uma pontinha aqui, para que eu pudesse compartilhar com vocês aqui, pudesse dividir um pouco aí, é, como fazer essas a, configurações, né? Relacionadas a essas soluções nossas aqui na Microsoft e parceiro ali também, ok? Pessoal, então, minha rede aqui novamente, quem quiser entrar em contato, espero ver vocês amanhã aí no nosso último dia, nossa última sessão. Amanhã então, a gente vai falar de GitHub. É uma palestra um pouquinho mais curtinha, tá? Mas é, a gente vai falar sobre as o que nós fizemos aqui, que está já incorporado, já está incorporado dentro do GitHub. Quais são as possibilidades aí desse scanner de vulnerabilidade, vulnerabilidade de código, essa parte de segurança já integrada nele, ok? Pessoal, então, muito obrigado novamente. Espero vocês aqui na nossa sessão de amanhã, nosso último dia. É, obrigado também quem vai assistir a sessão posteriormente. E desejo um ótimo descanso para vocês. Até mais. Muito obrigada, Jaque. Obrigada, pessoal, por terem nos assistido. E amanhã, já coloquei para vocês também o link aí nos comentários. Temos a nossa última sessão dessa série de três sessões que iniciamos ontem. Para quem quiser acompanhar desde o início, quem perdeu a sessão de ontem, é só ir lá na nossa playlist do YouTube. Já coloquei também o link para vocês, tá bom? E a nossa pesquisa de satisfação é só informar o ID do evento, o 16849. Sua opinião é muito importante para nós. E muito obrigada a todos que nos acompanharam ao vivo, também aos que assistirão o vídeo sob demanda depois no YouTube. Um excelente fim de noite a todos e até a próxima.